de volta com a transmissão da grande final feminina Beach Tennis Tour aqui em Proença Nova, PT100. Duas duplas de origem, com origem da Rússia. Com camisola amarela e roxo, temos Ana Galenko e Angelina Klimuk. E do outro lado, com roxo e branco, temos Kudinova e Tkachenko. Quinze-trinta. Duas duplas bastante jovens. 30-30 a igualar. E Angelina ali a colocar para fora. 40-30. Real Beach Tennis Tour em Proença Nova, aqui disputado pela primeira vez na renovada Praia Fluvial da Aldeia Ruiva, desde o dia 7 de outubro. Foram disputados aqui vários torneios, BT50, dois de BT50 na categoria de masculinos e de femininos, e um de BT10 realizado no dia 10 de outubro, e no dia 14 e 16, então, BT100, um prize money superior. Defender, mas a bola ganhar alguma velocidade e a sair para fora do retângulo. 15-15. Ali no serviço. 30-15. Demasiado larga, acaba por sair diretamente para fora. 30-30. Serviço novamente para Angelina. Vai lá ficar curta novamente, a ficar pela rede. 40-30. Serviço, Kudinova e Tkachenko acabaram por vencer, e agora vamos ver se conseguem o mesmo feito. Um igual,
este serviço passa para... Elisaveta. E bem, ali a atleta russa ainda consegue defender, mas demasiado largo e a bola acaba por sair para fora. Nesta final feminina vamos ter connosco o Jean, jogador profissional de beach ténis, de nacionalidade brasileira, que também esteve aqui a competir no torneio em alguns dos enquadramentos. Jean, ia-te começar com a mesma questão que coloquei há instantes atrás ao Reginaldo. Provavelmente também foi a tua primeira vez aqui em Proença Nova, aqui na Aldeia Ruiva. Com que impressão é que sais daqui? Foi uma experiência incrível, né? A gente veio em busca de alguns objetivos e quando chegamos aqui vimos que o torneio estava num nível muito forte, e o interessante é que a gente viu muita dominação dos russos, né? do pessoal da Europa, e os brasileiros também dando show à parte, né? Há quanto tempo é que já praticas a modalidade? Cara, é uma história meio flash, né? Faz 2 anos que eu participo da modalidade e foi minha estreia no profissional aqui, né? Uma estreia e consegui ver que estamos no caminho certo, né? Que esse esporte, por mais que seja aparentemente fácil, mas exige muita técnica, dedicação e cabeça para estar o tempo todo bem, né? Tu vens do tênis dito normal também? Isso, vem do tênis de campo, né? Cada vez no Brasil ganhando mais espaço ainda o beach tennis. No início tinha um certo preconceito, mas agora todo mundo está voltando para o beach tennis, né? Que em relação aos jogos que foste vendo, além dos que praticaste naturalmente, a nível da evolução, vê-se aqui muitos jovens jogadores, quer no masculino, quer no feminino. Há aqui qualidade, digamos assim, também é a nível da Europa também. Isso. É muita qualidade, muitos jovens vindo, né? Vindo com aquela garra, aquela força que a gente precisa, né? Precisa para estar cada vez mais evoluindo, né? Tenho certeza que esse esporte logo mais será um esporte olímpico, porque a quantidade de praticantes só vem multiplicando a cada dia que passa. Bem, não sei se estavas a acompanhar também, vamos acompanhar aqui um pouco a partida da final feminina, duas duplas com origem da Rússia, nomeadamente temos Ana Galenko e Angelina Klimuk, que eliminaram a Ludmila e a Greta. E do outro lado também outra dupla russa, Elisaveta Kudinova e Elisaveta Tarashenko, que também nas meias finais derrotaram também por 2-0, com parciais de 6-2 e 6-4, derrotaram a dupla espanhola, composta por Omaira e também Daniela Pereira. São jovens jogadoras, eventualmente, tanto uma como a outra. Uma final é sempre uma final, digamos assim. Certo. A gente pode observar que elas têm a mão pesada, né? Bastante pesada, mas elas também conseguem ficar o tempo todo no volume, né? Que é o importante no beach tennis, né? Você trabalhar os pontos, trabalhar e no momento certo definir com aquela potência necessária para finalizar o ponto e direto para o outro, né? Que é um passinho de cada vez. São jovens jogadoras, tu queres um jogador mais experiente, com uma idade mais avançada. Às vezes também o psicológico acaba por ser muito importante e acaba por decidir o vencedor das partidas. Você pode dar a gente pode ver que a qualidade técnica das duas duplas são demais, mas realmente o que você falou faz todo sentido. A cabeça, no final das contas, fala muito mais do que o próprio jogo, né? E a gente pode ver que o equilíbrio está aí na troca de bola o tempo todo, e tenho certeza, quem tiver mais cabeça vai acabar se sagrando campeão. São quatro jogadoras muito equilibradas aqui, de facto. Isso. 15-30, vamos ver se eventualmente consegue conquistar o serviço das suas opositoras.
Ana Galenco aqui no serviço. Conseguir conquistar o serviço do adversário também é muito importante, né? É muito importante, mas é, como eu sempre digo, a gente só confirma a quebra se a gente sacar bem depois, né? Porque a gente às vezes mede o esforço, se esforça bastante para quebrar o serviço do adversário, mas depois não vamos com tanta qualidade para o serviço e acabamos perdendo e fica elas por elas, entendeu? Então a quebra só se confirma se a gente quebrar e fizer nosso serviço após a quebra do serviço do adversário, senão a quebra não se concretiza. Exatamente, caso não haja continuidade depois no serviço da nossa equipa seguinte, no jogo seguinte, de facto, acaba por ser inglório o esforço. Vamos ver. Belo smash. Ali uma boa execução. Dois, uma belíssima execução ali de Trashenko, penso eu. Serviço para Elisaveta Kudinova. Curto, ali com alguma inteligência por parte da Angelina Klimov, para deixar curto. Aqui em Proença Nova, vocês do Brasil vieram com uma comitiva de quantos elementos? Cara, a gente somos atletas patrocinados da Hydra, uma marca que veio para resignar o esporte. Num todo, ele trouxe 6 atletas. Mas o brasileiro, vieram bastante brasileiros, né? A gente, essa comitiva que andamos acompanhando pelo torneio, deve ser em torno de uns 40, 50 brasileiros que vieram prestigiar o torneio em busca de grandes resultados e um passinho de cada vez em cima dos objetivos de cada um. E aqui Proença Nova, o acolhimento aqui, a região, o que é que achaste? Uma região muito bonita, cara. É, sem palavras para descrever o quão belo é esse lugar. A gente que veio do Brasil e é um esporte que está fomentando bastante lá, mas no Brasil está em cima, sempre nas grandes capitais onde estão acontecendo os torneios. Aqui não, aqui é uma região mais afastada, uma região que traz interior. Um pouquinho mais de tranquilidade, né? Há pouco tivemos também a falar aqui com o Reginaldo. O Reginaldo também nos deu aqui algumas indicações importantes, que no Brasil, numa fase inicial, o beach tennis jogava-se muito na praia e hoje cada vez mais vai-se proporcionando estes centros dedicados à modalidade. É verdade, no Brasil, cara, é cada quarteirão, eu digo, que tem uma quadra de beach tennis. Nos condomínios tem quadra de beach tennis, prédios estão saindo, edifícios com quadra de beach tennis. É algo que realmente veio para ficar no Brasil. E a gente já está com mais de 800 mil pessoas praticantes lá, então é um número expressivo para uma modalidade que agora que começou após a pandemia, que começou a ganhar corpo mesmo, né? E tirou um pouco a mulherada de dentro de casa, então é um negócio que veio para ficar mesmo. Modalidade que começou em Itália, alguns anos, 20 anos por aí, mais ou menos, foi implementada no Brasil. Isso, chegou no Brasil em 2008, né? 2008 e agora está bombando. Está sendo o berço do beach tennis do Brasil também, né? Muitos praticantes. 40-40. Tem sido uma partida decidida praticamente. Cada ponto é disputado como se fosse o último. Jogadores também aqui com alguma postura mais defensiva, com medo de errar. Isso, trabalhando bastante o ponto, né? Trabalhando bastante ponto, inserindo o volume para definir com a bola correta sempre, né? Os dois para Ana e Angelina.
Exatamente, esta partida iremos também ter a grande final do sexo masculino, uma final que vai ser disputada entre a dupla francesa Mathieu Guéjano e Guillaume Lerroust. Derrotaram nas meias finais Guzman e Terrat Damaso, 6-4, os dois parciais. E do outro lado irão defrontar Maximilian Andersson da Letónia e Gerard Querol, espanhol, que nas meias finais, uma partida decidida no Super Tie Break, foi mais forte. Equipa de Gerard e de Max, vencendo a dupla italiana composta por Luca Brasini e Filippo Guccioli. Portanto, uma grande final em perspectiva dentro de alguns instantes aqui em Proença Nova, na praia fluvial da Aldeia Ruiva. Espaço fantástico e, tal como ao longo da nossa transmissão, os próprios convidados foram enaltecendo isso mesmo. Serviço ali para Angelina. Conquista novamente, 30-0, vão vencendo por 3-2. Elas que na meia final tiveram uma prestação sublime, vencendo, contrariando inclusivamente o favoritismo de Lyudmila e de Greta. Nota-se que ali a Jean, que quer a Ana Galenco, mesmo ali a Angelina Klimuk, a atleta que joga de camisola amarela, estão a demonstrar aqui alguma superioridade agora nos últimos instantes. Isso é uma menina que tem bastante potência na mão, né? O giro, sim, do braço muito rápido, então acaba favorecendo, principalmente no feminino, né? Que é mais trabalhado, muito volume, né? Que tem um pouquinho mais de superioridade, um pouquinho mais de potência na mão. Faz a diferença. Faz, né? A diferença. Quarenta, 30. Jean, sei que também tens aqui os teus compromissos e também estás aqui com algum dinamismo, e para te libertar também, para que possas estar envolvido aqui no espírito, pedia-te então umas palavras finais, quer para quem está lá em casa, aqui em Portugal ou mesmo no Brasil, porque a nossa transmissão também através das plataformas online chega longe, uma mensagem para quem quiseres, e também uma mensagem para os jovens jogadores que eventualmente possam pensar em apostar aqui na modalidade. Boa, eu desejo que, de coração, que esse esporte cresça cada vez mais. Agradecer o povo brasileiro pelo incentivo, principalmente São José dos Campos, onde eu tenho vários alunos, e é uma cidade que cada vez mais o beach tennis está crescendo, e eu sou o cara que deu a cara a tapa para entrar para o circuito mundial e me desenvolver cada vez mais. E agradecer a hospitalidade do povo português, e nos veremos mais vezes aqui, tenho certeza. Muito obrigado, Jean, e felicidades para ti, para o teu futuro e para toda a tua comitiva. Abraço, galera. Obrigado. Palavras de Jean, que esteve aqui connosco aqui também há alguns minutos, também a contar um pouco a história, digamos assim, do seu percurso na modalidade, e também dar aqui um outro aspecto aqui sobre o jogo. Boas perspectivas para que Angelina e Ana
consigam novamente quebrar o serviço. Têm de facto se apresentado fortes nestes instantes iniciais da partida. É um excelente movimento. Angelina Klimuk, jogadora que tem sobressaído nesta partida. Três para Ana Galenco e Angelina Klimuk. Final do BT100 no sexo feminino. Fluvial Beach Tennis Tour, aqui realizado na praia fluvial da Aldeia Ruiva, desde o dia 7 de outubro, que Provença Nova tem sido a capital do ténis de praia. E bem na defensiva. Ali uma instrução que a bola saía fora por parte da jogadora Angelina. Atrair ali um pouco a sua colega. Quatro jovens jogadoras. Origem russa, aqui a discutirem na praia fluvial da Aldeia Ruiva quem será a vencedora do torneio. Mas apesar dali alguma ascendência por parte de Galenco e de Angelina nos últimos instantes, Elisaveta Kudinova e Elisaveta Kachenko tem recuperado. Serviço para Ana Galenco.
curto ficar pela rede. 30-40, uma possibilidade para que se atinja a igualdade. Vamos ver. Mas está, 4-4. Tudo em aberto aqui no primeiro set. Nos primeiros instantes, Ana Galenco e Angelina Klimuk estavam por cima. Aos poucos, Kudinova e Tkachenko equilibraram. E neste momento estão por cima. Que contou com a participação de várias nacionalidades, atletas com origem em Itália. Eram atletas de Itália, Espanha, Brasil, Letónia, Rússia, com um grande contingente também. 17 nacionalidades aqui presentes, que é muito importante, digamos assim, também para promover o turismo aqui na Vila de Proença Nova. Uma câmara que está atenta e tem apoiado iniciativas que possam trazer algum dinamismo para a sua vila, seja no âmbito do desporto, seja de outra natureza também. Passa para a frente. Pela primeira vez durante a partida, está na frente. Tkachenko e Kudinova. 5-4. Elisaveta Kudinova, que é número 194 no ranking. Uma posição acima de Tkachenko, número 195. Do outro lado, Ana Galenko e Angelina Klimuk estão no ranking mais alto, mas também, como referiu a Manuela Cunha, a melhor classificada no ranking mundial, melhor portuguesa classificada no ranking mundial, na posição número 52. A própria nos identificou que aqui há algumas jovens jogadoras no ranking mundial, têm uma posição mais elevada face à sua terra idade, porque muitas delas são júniores. Pelo menos Angelina Kalimuk e Ana Galenko são sub-18 nos seus rankings. Não tem aqui esta informação, mas nos seus rankings estão bem posicionadas. No entanto, na geral, digamos assim, elas que há pouco surpreenderam na meia-final. Do outro lado, Kudinova e Tkachenko.
posições superiores no ranking. Não tenho também informação que suporte se também serão jovens jogadores ou não, mas aparentemente também terão idades semelhantes às suas opositoras. 15-30. Vamos ver se conseguem quebrar o serviço. E diretamente para fora. E 30-30. Aliás, já era o último ponto. 5-5. Jogo pautado pelo equilíbrio. Curto do serviço da Elisaveta. Capital importância conquistar aqui o serviço. Aliás, 0-30. Vir ali por baixo. Vamos tentar perceber aqui a decisão do juiz da partida. Ia dar o ponto à Ana Galenque e a Angelina Klimuk. Estão muito próximas de quebrar o serviço. E permite ali uma belíssima execução de Angelina Klimuk, que dá a vitória e a quebra do serviço. 6-5. Ana Galenco e Angelina Klimuk começaram bem, houve ali uma fase de equilíbrio, inclusivamente houve ali alguns instantes em que Kudinova e Tkachenko estiveram por cima do jogo, mas nos últimos instantes, novamente, Angelina e a Ana Galenco têm assumido a partida e terão seguidamente esta curta pausa a possibilidade de fechar aqui o set e conquistar uma importante vantagem para conseguirem a vitória final no BT100.
Serviço para Ana Galenco. Bem, ali com classe. Elisaveta Trashenko. Aliás, Elisaveta Kudinova. A colocar curto e a conquistar o ponto. 0-15. Seu potente remate. Uma atleta que tem muita potência. Vamos ver se conseguem fechar aqui o primeiro set. Conseguiram dar a reviravolta. Começaram por perder 30-0 e agora estão a vencer por 40-30. Set point para Ana Galenco. Galenco a colocar para fora, desperdiçar ali uma oportunidade para fechar. 40-40. Estava ali, no entanto a bola fica curta, bate na rede. E 6-6, tie break. Se adivinhava que Ana Galenco e Klimuk poderiam ter fechado aqui o primeiro set, no entanto, boa recuperação, boa resposta por parte de Kudinova e Tkachenko. Foi jogado. Angelina novamente no serviço. Servir mais tenso do que há instantes atrás. E boa defesa. E aqui vem a atleta russa, nomeadamente Elisaveta Tkachenko. Remate cruzado. Klimuk.
diretamente para fora, 3-1. Boa resposta por parte de Kudinov e Tkachenko. Reduziram para 3-2. Serviço para Anagalenko. Excelente jogada. Tentou a reagir ali a Angelina, no entanto, na insistência. Isabel está a conseguir o ponto. Estava a servir por baixo, demasiado largo, diretamente para fora. 5-3. Set point. Estou ali com algum receio de falhar. Vitória para Angelina Klimuk e Anagalenko. Vencem assim o primeiro set e ganham aqui alguma vantagem nesta final. Primeiro set bastante equilibrado, ali com várias variações. Numa fase inicial, equívoco no nosso grafismo, ainda está 6-6 e agora sim é que fechou então o primeiro set conquistado por Anagalenko e Angelina Klimuk, fecharem com chave de ouro aqui o primeiro set. Vamos ver o segundo set, eventualmente Kudinova e Tkachenko vão ter que dar tudo por tudo para tentarem inverter este resultado negativo.
dias 7, 8 e 9 decorreu o primeiro BT50, dia 10 de outubro o BT10, 12 e 13 de outubro novo torneio de BT50, e nos dias 14, 15 e 16 BT100, que hoje encerra aqui o primeiro Beach Fluvial Beach Tennis Tour Provença Nova, Praia da Aldeia Ruiva. Deus, para trazer-me para aqui. Pequeno compasso à espera que se inicie o segundo set desta final de BT100 do sexo feminino. Estão na frente Ana Galenko e Angelina Klimuk. Venceram o primeiro set no tie-break por 7-3. Meio que trouxe aqui uma dinâmica diferente a Proença Nova, trazer aqui algum dinamismo à renovada praia fluvial da Aldeia Ruiva. Apostos para que dentro de alguns instantes se dê início ao segundo set. Fluvial da Aldeia Ruiva, que fica situada aqui nas margens da Ribeira da Isna, a cerca de 8 km da Vila de Proença Nova. Praia que recebeu o galardão de Praia Acessível e que tem aqui um belíssimo circuito de areia em que permite a realização de vários desportos praticados na areia. Uma areia de grande qualidade, conforme os nossos próprios convidados assim o confirmaram. Recomeça então aqui o segundo set. Ficar curto ali a interseção da Elizabeth. 30-0.
Serviço para Ana Galenco. Fica curto, fica pela rede. 30-15. Conquista assim o primeiro serviço, o jogo de serviço por parte de Ana Galenco e Angelina Klimuk, as jovens que fizeram uma excelente meia-final, uma meia-final que levamos até si no primeiro jogo que transmitimos no dia de hoje. Começaram a perder diante das favoritas Lyudmila e Greta Weinberger. Venceram depois o segundo set e no super tie-break. Resultado concludente 10-3, deu a vitória às jovens russas. Enquanto que Elisaveta Kudinova e Elisaveta Tkachenko não tiveram tantas dificuldades para vencer Omaira Farias e Daniela Pereira, a dupla espanhola que acabou por perder por 6-2 e 6-4. Sair fora. 15-30. Realmente ali a falhar o serviço a Elisaveta e 15-40, a possibilidade de quebrar logo no primeiro jogo o serviço. Ali surpreender. Bola diretamente para fora. 2-0. Primeira quebra de serviço conquistada por Galenco e Klimuk. Ana Galenco e Angelina Klimuk, duas jovens jogadoras que têm mostrado aqui alguma qualidade, tal como Elisaveta Kudinova e Elisaveta Tkachenko. Final disputada por 4 atletas com origem russa. Disparo certeiro de Angelina Klimuk. Tem sido uma constante ao longo de toda a partida. E é novamente Angelina a servir. Fica curto, fica pela rede. Ela que não tem servido com tanta intensidade como há instantes atrás. Também ali a fazer alguma gestão do esforço físico. Ali mal na recepção. Elisaveta
Tarashenko a colocar diretamente para fora. 40-0, possibilidade de fazer o 3-0. Jogadoras que certamente se conhecem muito bem umas às outras. Frente a 15. O árbitro entende que a bola terá batido dentro. E agora sim. Fecha então a... Consegui perceber, penso que mandou repetir. Não. 40-30. 40-40. Estava perto de fechar Klimuk e Galenko. No entanto, Kudinova e Tarashenko conseguem a igualdade e até podem, inclusivamente, quebrar o serviço. Exatamente, quebra de serviço. Excelente recuperação por parte das jovens jogadoras. Reduzem para 2-1 e o próximo jogo de serviço pertence a Kudinova e Tarashenko. Kudinova no serviço. Quinze-zero. Kudinova a conseguir ali o ponto com o seu serviço. Excelente execução. 30-0. Nos últimos instantes, Kudinova e Tkachenko têm estado por cima novamente. Tal como aconteceu no primeiro set, tiveram uma boa recuperação. E agora, novamente, reagirem de forma bastante positiva e equilibrarem a partida. Ali, grande execução de Tkachenko. Jogadora que também tem mostrado grande qualidade. Vamos. 40-15, possibilidade de conseguir a igualdade. Espanha. Galenko aqui bem também com um bom remate a não dar hipótese de reação à sua opositora.
40-40. Se há pouco conseguiram quebrar o serviço, agora Galenko e Klimuk também têm essa mesma possibilidade. Foi a decisão do árbitro. Considerar o ponto para Kudinova e Tkachenko. Considerar que a bola terá batido em cima da linha. E de facto em cima da linha é considerado dentro. Dois a dois. Boa reação. Que traz, Schenko faz com muita qualidade e voltou a repeti-lo. Galenko. Bem, ali Ana Galenko, remate cruzado. Apesar de Kudinova ainda ter conseguido tocar na bola, não foi o suficiente para desviar a sua trajetória. E Galenko a variar para o lado oposto, a surpreender. Um jogo de serviço com qualidade também, Ana Galenko. De fechar aqui neste serviço, serviço mais denso. Excelente execução de Angelina, remate cruzando, ela que tem um belíssimo disparo, não estava a utilizar nos últimos instantes, mas aqui a fechar com chave de ouro. Aqui mais um jogo, 3-2. Serviço será pertencente Elisabetta Kudinova e Tkachenko. Terá que o conquistar se quiser manter-se.
na disputa do primeiro lugar. O jogo de serviço será para Elisaveta Trashenko, ela que tem estado bem. Ali, grande execução de Trashenko. Serviço menos intenso, no entanto, conquista novamente o ponto. 15-15. E bem, ali a surpreender. 30-30. Possibilidade de igualar novamente. Curta, ficar pela rede. Uma boa recepção ali de Angelina. Conseguem quebrar o jogo de serviço Angelina Klimuk e Ana Galenko. Passam para a frente novamente, 2-4. Boa recuperação. Serviço para Angelina Klimuk. Provavelmente vai apostar num serviço mais intenso. Não, não foi o caso. E que bem, ali na insistência, Ana Galenko a conquistar o ponto. Viu na rede. 30-0. Um ar de confiança por parte de Angelina, contrastando com alguma insatisfação por parte de Tkachenko. 30-15. Excelente execução de Tkachenko. Igualar a partida.
neste caso o jogo. Um movimento que fez com bastante intensidade e uma constante, há que o dizer, ao longo de todo o jogo. E 30-40, possibilidade de quebrar o serviço também. Breakpoint. Lá está, quebra de serviço. 4-3 para Ana Galenko e Angelina Klimuk. Praia Fluvial da Aldeia Ruiva. Acompanhar o Beach Tennis Tour Proença Nova 2022. Praia Fluvial da Aldeia Ruiva, que em 2022 recebeu por parte da Quercus medalha de ouro. As praias fluviais são de facto um dos atrativos turísticos do concelho aqui de Proença Nova. E nasceram do aproveitamento, cuidado das linhas de água que o cruzam. Aldeia Ruiva, Alvito, Cerejeira, Froia e Malhadal constituem uma rede de praias fluviais aqui do concelho, que são valorizadas pela moldura natural e servidas por equipamentos construídos com a preocupação de preservar a identidade dos locais, recorrendo inclusivamente a materiais como xisto, madeira. E aliás, todas as praias fluviais aqui de Proença são sujeitas a um enorme controle de qualidade e certamente são características que deve aproveitar para visitar. Reserve no seu calendário uma visita aqui ao município de Proença Nova. Ali um choque, entre algum desentendimento. Estava ali ainda impedir que a equipa adversária fizesse o ponto, mas acabou por ser ineficaz a iniciativa de Ana Galenko. 40-15. Sabiam da importância deste jogo e Kudinova e Tkachenko não desiludiram. Serviço para Kudinova. Bem, Angelina Klimuk, reduzir para 40-30.
Vamos virar, Johnny! Se der dentro, 40-40. Definir a estratégia. Elisabetta Kudinova e Elisabetta Trashenko. As jogadoras jogarem aqui com alguma cautela. E quebra novamente o serviço. 5-3. Serviço que vai ser realizado por Ana Galenko. Possibilidade de chegar aqui ao final, ou a final feminina. Com possibilidade de Ana Galenko no serviço conquistar aqui o troféu de primeiro lugar. Rede. Rede 15-0. Estarem o primeiro serviço. Muito bem, 30-0. Angelina ali bem. Novo serviço para Ana Galenko. E bem, ali também alguma precipitação por parte de Kudinova. E match point. Servir de forma idêntica. Muito bem, excelente execução de Tkachenko. 40-15. Possibilidade. Sali diretamente para fora. 40-30. Aqui, apesar também há aqui alguma pressão, eventualmente. Cá está, está encontrado a dupla vencedora do BT100 em femininos. Ana Galenko e Angelina Klimuk acabam por fechar 6-3, acabam por vencer por 2-0, elas que tinham surpreendido as favoritas Lyudmila Nikoyan e Greta Weinberger. E acabam por aqui na final vencer por 7-6 e 6-3. Vamos fazer só aqui uma curta pausa nos comentários. Voltaremos dentro de alguns instantes com as declarações das protagonistas.